Mas olha, segundo um levantamento do Núcleo de Estatística e Análise Criminal da Secretaria de Segurança Pública, Alagoas registrou uma queda de mais de 30% nos casos de feminicídio aqui no estado, que é o homicídio de mulheres, geralmente cometidos pelos próprios companheiros ou ex-companheiros. A estatística comparada de janeiro a setembro desse ano com o mesmo período do ano passado aponta para essa redução. Mas ainda assim os números são altos e o Neto Mota está com a gente para mostrar exatamente isso, né? Que é importante a gente ressaltar essa redução, ainda bem, graças a Deus, mas infelizmente muitos casos continuam acontecendo, né, Neto? E como a gente sempre fala aqui no caso de agressão contra a mulher, em muitos casos a vítima se cala. E às vezes, né, na segunda agressão ou na terceira agressão, é que há algo mais grave que pode chegar, pode levar até mesmo à morte dessa mulher. Por isso que é tão importante registrar, não é, esse tipo de agressão. Neto, mais uma vez, boa noite para você. Olha, Moura, os números são altos, sim. Para se ter uma ideia, segundo o levantamento da Secretaria, no ano passado, em 2020, de janeiro a setembro, foram 26 casos de feminicídio aqui no nosso estado. Já esse ano, de janeiro a setembro, foram 18. Uma redução, segundo a Secretaria, a gente reforça, de 30,7%. Antes de a gente falar do perigo da subnotificação, que acaba fazendo com que muitos casos não entrem nessas estatísticas, eu vou conversar aqui com o secretário de Segurança Pública de Alagoas, Alfredo Gaspar de Mendonça. Secretário, boa noite. Começa falando para a gente em quais condições o crime é colocado como feminicídio. Boa noite. Olha, o feminicídio é o homicídio da mulher pela condição dela ser do sexo feminino. Isso envolve tanto a violência doméstica ou familiar, ou menosprezo à condição de ser mulher. E com base nisso, é feito todo um levantamento com vários cruzamentos de dados envolvendo diversas instituições. Recebemos recentemente o prêmio de Secretaria de Segurança Pública, que tem um núcleo estatístico nota 10, ou seja, um reconhecimento nacional que as nossas estatísticas são corretas, nós não temos subnotificação de feminicídio. Isso passa pelo crivo depois de uma denúncia do Ministério Público, pelo julgamento do Poder Judiciário, e tudo isso é observado. Estamos com a redução este ano acima de 30%. É um trabalho intensivo da segurança pública com conscientização, palestras em escolas, punição desses elementos covardes, busca para a prisão, e essa conjugação de fatores tem feito o feminicídio reduzir no estado. Nós temos 30% de redução de feminicídio e 15% de redução dos homicídios em geral, demonstrando uma preocupação da segurança pública em reduzir crimes contra as mulheres. Secretário, quando as associações falam muito de subnotificação, elas falam da assistência à vítima, por exemplo, nos primeiros órgãos públicos que essa vítima tem que procurar, na delegacia mais próxima, que às vezes está fechada, num CREAS, que é o Centro de Referência em Assistência Social, que pode oferecer algum tipo de assistência. Então, como é que a secretaria procura dialogar com esses serviços que atendem essas mulheres para evitar a subnotificação? Tá. Aí a gente tem que fazer uma divisão. O feminicídio, a vítima morre. Nesse caso, nós estamos com a redução de mais de 30%. Nos casos de violência doméstica, em que a vítima ela é agredida, a Secretaria de Segurança Pública, este ano, já criou uma comissão da Mulher Segura, para dialogar com a Secretaria da Mulher, dialogar com as outras entidades co-irmãs, dialogar com a sociedade civil organizada, para que a gente possa fazer um amplo programa de acolhimento. Assim como nós temos a Patrulha Maria da Penha no âmbito da segurança pública, lá na Polícia Militar, que presta assistência a mais de 1000 mulheres, para que nós possamos protegê-la, não apenas fisicamente, mas dar toda uma amplitude de assistência até no âmbito psicológico. Existe uma expectativa de aumento das equipes da Patrulha Maria da Penha ou as equipes que já existem hoje conseguem dar conta de toda uma demanda?
Não, a tendência é com a realização do novo concurso nós ampliarmos o número de delegacias de proteção à mulher, o número de policiais envolvidos na Patrulha Maria da Penha, termos ambientes ainda mais especializados, por exemplo, na perícia oficial, para que os exames específicos sejam feitos. Ou seja, com os novos concursos que estão em andamento, tenho certeza que iremos abraçar essa causa ainda de forma mais eficiente. O Edson Moura tem uma pergunta lá no estúdio. Moura. Secretário, boa noite. Bem-vindo mais uma vez aqui ao Cidade. É importante sempre a gente ressaltar. Me ouve bem, secretário? Está me ouvindo? Oi, Edson. Boa noite. É uma satisfação poder dialogar com você e o seu público. Perfeito. Secretário, é claro que a gente fala, quando a gente se preocupa com essa questão da subnotificação, como o senhor falou, é do caso da violência que não chegou ainda, né, nesse caso do homicídio propriamente dito, né? E a gente torce, a gente sempre ressalta aqui no programa da importância da mulher que é vítima de agressão procurar essa assistência, né? Como bem falou o Neto, às vezes a vítima fica até mesmo com vergonha do que aconteceu com ela de procurar, por exemplo, uma central de flagrantes, porque as delegacias da mulher, infelizmente, não funcionam ainda 24 horas. O senhor acredita que com esse novo concurso será possível, por exemplo, ter uma delegacia 24 horas especializada para atender crimes de violência contra a mulher, secretário? Olha, nós temos 3 delegacias no estado de Alagoas para atender exclusivamente a mulher. 1 em Arapiraca, 2 em Maceió. E com o concurso público, com certeza nós iremos conseguir ampliar esse atendimento para 24 horas, porque é uma necessidade e iremos fazer isso sim, com toda a convicção que é um direito da mulher e nós precisamos prestar cada vez mais um serviço eficiente. Secretário, e sobre a questão da gente reforçar isso para quem está nos acompanhando, né? Você pode até mesmo denunciar, mesmo você não sendo a vítima, mas às vezes você é um vizinho, você é uma pessoa que mora, ou até mesmo um familiar que conhece, sabe daquela agressão, você pode entrar em contato com a polícia, seja se o fato estiver acontecendo agora através do 190, ou seja pelo Disque Denúncia, que também está aberto a receber esse tipo de denúncia, não é, secretário? Com certeza, isso é crime de ação penal pública incondicionada, que compete ao próprio Estado percorrer os caminhos da punição, independente da vítima querer ou não. Vou dar um exemplo a você. A gente recebe diariamente solicitação de pessoas que foram agredidas do sexo feminino pedindo para a gente aconselhar o agressor. Ontem mesmo recebi um telefonema desse. Eu pedi o endereço para mandar uma equipe lá para dar um conselho, ele preso. Nós não podemos tergiversar, nem podemos tolerar esse tipo de comportamento. Essa raça covarde de homem que pratica agressão contra a mulher só tem um tipo de remédio, é a prisão, é a punição, porque senão irá transformar essa mulher em breve em uma vítima fatal. Pois é. Secretário, obrigado pela sua participação. Neto, fique à vontade para as conclusões finais. E é importante essa fala que o secretário falou também agora, né, Neto? De que as pessoas, né, às vezes a mulher, às vezes ainda é apaixonada por esse agressor, a gente sabe que isso existe, né? Mas, e ainda acredita que de repente esse agressor vai mudar. Mas quem agrede uma vez, geralmente vai agredir a segunda, a terceira. É muito difícil cumprir uma promessa, por exemplo, de não agredir novamente essa vítima, né, Neto? Pois é, o secretário falou de um ponto importante, né? O caminho da denúncia até chegar no ponto final, na polícia, no delegado, na delegacia especializada, que muitas vezes esse caminho é interrompido por uma outra mulher que está passando por uma situação que não acredita que vai haver punição. Então é por isso que a gente sempre reforça a importância da denúncia. Agora, a Lei Maria da Penha dá aquela posição de uma pessoa que estiver presenciando, um vizinho ligar, não precisa ser só a vítima, para que então aconteça, porque muitas vezes essa mulher acredita que ela não vai ser ouvida. E tem outros órgãos, como a assistência social, por exemplo, que disponibiliza de equipamentos públicos que não só orienta, mas também acolhe essa mulher. O CRES, por exemplo, que eu citei no começo do link aqui com o secretário, ele oferece até um advogado, se for possível, para ir junto com a mulher até o fim, até que o agressor seja punido. Moura.